Acho. Estou vendo a Catarina, a Carolina e a Renata, não é isso? E mais a Cíntia está com você, não é? Tô aqui. Vamos ser bem objetivo? Eu vou começar, a gente vai tirando dúvidas, etc. Tá bom? Tá. Então, deixa eu ver aqui. Vai ficar gente. O tema da aula é anatomofisiologia. Anatomofisiologia da DTM. Só que para isso eu também vou. Deixa eu. Para isso eu também vou dar uma pequena introdução de DTM. Eu sei que a gente já leu o texto hoje, mas só para a gente falar um pouquinho, relembrar. Seu professor Elson, que era da disciplina. Chega. Porque é alguma das coisas que a gente fala na disciplina, a gente defende, né? Vamos aqui, ó, começar aqui. O texto que a gente leu é esse aí, sobre o consenso da disfunção temporomandibular. Para mim tá. Não. Nada? Nada. Deixa eu fazer de novo. Estava aparecendo, né? Tava. A setinha, né? Eu mostrando assim. Então, esse é o texto que nós lemos hoje juntos, né? Em aula. Tá aqui a referência, tal. Então, sobre disfunções temporomandibulares e dor. Eu vou fazer o seguinte: eu vou transformar o som daqui. Está fazendo um barulhão. Pronto, melhorou. Então, a DTM, dor orofacial, uma especialidade criada em 2002, como a gente viu, pelo Conselho Federal de Odontologia. Ainda pouco conhecida entre os profissionais de saúde. Alta prevalência na população. No texto está escrito isso, né? Que 22% da população nos últimos 6 meses teve ao menos um tipo de dor orofacial. E está se trabalhando a adoção da disciplina em cursos de graduação. Nós, na nossa escola, temos a disciplina como optativa, né? Mas tem escolas que não tem nem como optativa. A gente um dia vai ter a disciplina como obrigatória. É o sonho nosso. O Sistema Único de Saúde, né, com as suas políticas públicas, está começando a ser sensibilizado da importância dessa prevalência alta de poucos profissionais habilitados a ter essa visão sobre a disciplina. Sobre esse problema de saúde e uma população desassistida, né, em alto sofrimento e que precisa de alguns cuidados. Então, ó, sofrimento e sobrecarga financeira para a população e para o Estado também, se a gente for pensar. E o artigo também diz que é antiacadêmico protocolos e cursos apoiados em terapias oclusais como forma de terapia definitiva e de primeira escolha para controles de sinais e sintomas de DTM dor orofacial. Então, de novo a definição. Dor orofacial é toda dor associada a tecidos moles e mineralizados, né? Nós lemos isso, na cavidade oral e da face. Pode ser referida na região da cabeça e o pescoço, ou estar associada a cervicalgia, cefaleias primárias e doenças reumáticas. Então, tudo isso eu tirei do texto. Também incluem as dores orofaciais, os problemas odontogênicos, ou seja, de origem dentária, né?
cefaleias, patologias neurogênicas, dores musculoesqueléticas, dores psicogênicas, o câncer, infecções, fenômenos autoimunes e trauma tecidual. Vejam que a gente precisa ter também um conhecimento não só em disfunções temporomandibulares, mas a gente tem que ter um conhecimento de semiologia, de estomatologia, para a gente poder fazer um diagnóstico diferencial quando a gente tem uma questão que não é DTM, que a gente precisa, pelo menos, se não tratar, saber encaminhar. Então, na nossa disciplina, a gente já tem mais as disfunções temporomandibulares mesmo. Então, isso aqui, relembrando, né, eu acho essa prevalência altíssima, que 22% da população, ao menos nos últimos 6 meses, teve um tipo de dor orofacial, sendo que 12% delas são de origem dentária e 5,3 DTM, mas que não significa que precisa de tratamento necessariamente. E as DTMs, que são as disfunções temporomandibulares, segundo a Academia Americana de Dor Orofacial, é o conjunto de distúrbios que envolvem músculos mastigatórios, ATMs e estruturas associadas. Então, só recordando, né? Os sinais: dores na face, ATM ou músculos, dores na cabeça e na orelha. Manifestações otológicas, como zumbido, plenitude e vertigem. Nós falamos sobre isso também na leitura do texto. Tem alguma dúvida? Tá parado no primeiro slide. Sério? Tá, aí eu... Vamos lá de novo. Não sei por quê. Ainda bem que você falou, porque senão eu mesmo não ia perceber. Eu demorei para perceber também, depois que eu vi que você estava no ponto, eu falei, deve estar percebendo mais. Tá. Ai, minha bateria. É até bom ver os defeitos para a gente poder corrigir. Ah, mas isso é normal, até o que está vivo fica toda hora assim. É. Tá, mudou de slide, não? Agora tá no DTM, não é sintoma. É, mas eu já mudei aqui na minha tela. Então Engraçado. não Então eu vou apresentar assim. Assim dá pra ver? tá, não. Dá. Mas é feio, né? Ué, do que é melhor, mas tá lindo. Assim dá pra ver. Beleza. Dá pra ver. Então tá. Não é o ideal, mas depois a gente conserta. Esse aqui, vocês viram? Bom, tudo bem. Vamos em frente, senão o ruim é que fica também aparecendo esses grifadinhos, né? Mas voltando, assim, segundo a definição da Academia Americana de Dor Orofacial, as disfunções temporomandibulares são o conjunto de distúrbios que envolvem músculos mastigatórios, articulação temporomandibular e estruturas associadas. Deixa eu desligar aqui também o meu WhatsApp, né? Você quer ouvir Que tá ligado ainda. Peraí. Pronto. Para vocês, vocês aparecem assim no cantinho também? Beleza. Então, relembrando os sinais, né? Sinais e sintomas, aquilo que a gente estava falando, da dores na face, ATM, músculos, dores na cabeça e na orelha, manifestações otológicas, plenitude e vertigem. Isso eu também tirei do texto que nós lemos hoje. Então, mobilidade muscular, da TM a palpação, limitação em coordenação de movimentos mandibulares e ruídos articulares. Como eu falei em aula, muita gente diz que DTM está relacionado somente às articulações temporomandibulares. Até chama a questão, né, a condição de ATM, que seria mais errado ainda, porque chama da articulação temporomandibular. Professor, Oi. pode, tipo assim,
esse sintoma de dor de cabeça e não ter dor na articulação, mas ter a TM ou ter que ser associado? Não, pode ter sim. Inclusive, a gente vai ver mais à frente que algumas dores têm uma origem, mas a gente sente em algum lugar à distância. A gente sente ela referida. Isso. Então, por exemplo, às vezes uma dor na cabeça pode ser uma DTM de algum músculo da mastigação, alguma estrutura associada, mas a gente sente em uma área à distância. Então, quando a gente mastiga, em vez de doer aqui o músculo da mastigação, por exemplo, o masseter, dói, a gente sente dor de cabeça, por exemplo. Ou uma dor de cabeça pode ser iniciada com uma atividade masturbatória também. Isso é muito curioso, assim, é difícil de fazer esse tipo de diagnóstico. Por isso que a anamnese é muito importante. Quando a gente pergunta para o paciente, assim, quando que inicia essa dor que você tem, etc., ele relaciona na própria conversa, assim, que tem a ver com momentos que ele está falando muito, ou cantando, ou mastigando, a gente consegue traçar algumas hipóteses diagnósticas. E essa aí que vocês falaram é uma delas. Entenderam? Então, aquilo que a gente falou também do texto. É uma prevalência altíssima, né? 40% a 70% da população que tem ao menos um sinal, ruídos na ATM. 33% tem ao menos um sintoma, por exemplo, dor na face ou na ATM. E essa prevalência alta não significa que a gente tem que transformar todo mundo em paciente. Então, a necessidade de tratamento, na verdade, ele é 15% da população, para aquele trabalho citado no texto que nós lemos, e ela é maior para jovens, né, nessa faixa etária de 19 a 45 anos. As disfunções temporomandibulares, elas, quando a gente for atender nossos pacientes, eles, ou a gente precisar dar algum laudo, alguma coisa assim, que a gente tem que citar o Código Internacional de Doenças, a gente pode citar com esse código do CID, do CID-10, da DTM, que é o K07.6. Então, eu trago só como uma curiosidade. Eu não lembro exatamente como é que está descrito lá no CID, depois a gente pode olhar, mas tem alguma coisa a ver com dor orofacial e disfunções temporomandibulares. Não, em geral, no CID, não é tão específico assim. Ele é um pouco genérico, mas cabe a gente utilizar esse código. Não sei se vocês já utilizaram alguma vez, assim, de fazer um atestado, ou então ter que explicar alguma coisa que você não pode eticamente expor a pessoa. Então, aí você usa o Código Internacional de Doenças. Não sei se vocês aprenderam isso. Livrinho, assim. Eu até tenho esse livrinho, mas não está aqui comigo agora. Tá em outro lugar. Então, aí embaixo a gente vê que não é somente a dor, é a limitação de movimentos, assimetrias ou incoordenações, ruídos articulares e outros sinais que a gente consegue ver, ou tão frequentes ou associados, é a hipertrofia muscular e desgastes oclusais também. Esse livro que está aparecendo aqui ao fundo é um livro do Reinaldo Leite Martins Júnior, do Reinaldo. Parte do resumo que vocês vão fazer também, um dos resumos que eu vou enviar ainda para vocês, é desse livro, de um capítulo desse livro. E aí, tem uma frase do Carlson, que diz sobre DTM o seguinte, que é uma área controversa, que alguns palestrantes, ou clínicos, ou professores, defendem métodos não convencionais, sem suporte científico, e se tais conferencistas são ao mesmo tempo agradáveis e demagógicos, ou seja, eles conquistam a plateia, assim, uma plateia que não tem conhecimento para criticar esse tipo de pessoa, acreditam neles, mesmo sem eles estarem embasados em evidência científica. Então, acreditam em mensagens sem suporte, segundo aí o Gunnar Carlson, que é um supernome de um professor aí da Escandinávia,
dessa área. Isso que eu estou apresentando aqui agora é um marcador de páginas que a Renata, a professora Renata Nogueira, ela confeccionou na época do TCC dela, que ela fez uma avaliação do nosso campus. Ela entrevistou mais de 500 pessoas, assim, se eu não me engano, para a gente ver se tinha sinais e sintomas de DTM. E em troca, para dar um benefício também, além de orientações, etc., ela dava um abridor, um marcador de página que tinha isso aí, que tinha explicando o que é a DTM, quais os sintomas, como prevenir, como tratar ou controlar os sintomas, etc. Então, eu coloco aí porque fez parte do trabalho da Renata e era bem legal isso. Eu tenho. Depois eu mostro para vocês, eu tenho um deles. É, legal, né? Ah, isso aí foi ideia dela, inclusive. Ela que bolou tudo, foi bem legal. Esse que está em inglês é o questionário de quatro perguntas apenas, diferente daquelas 10 que estão no texto que nós lemos hoje, que é da Academia Americana de Dorsofacial. Esses aí são quatro perguntas da Academia Europeia. E eu fiz um recorte da nossa ficha clínica. Isso aqui talvez seja familiar para vocês, vou até aumentar assim. É da ficha clínica de vocês lá da faculdade. O professor Ademar Takahama que colocou. Que é exatamente isso aqui. Em inglês, só que traduzido. Quatro perguntas. Primeira, você tem dor quando abre sua boca amplamente ou mastiga uma vez por semana ou mais? Sim ou não? Você tem dor em suas têmporas, face, articulações temporomandibulares ou mandíbula uma vez por semana ou mais? Tem registrado ultimamente o travamento de sua mandíbula ou não conseguido abri-la amplamente? Depois a gente vai ver que esse travamento pode ser fechado ou aberto. A gente já vai chegar lá. Você tem muitas vezes dores de cabeça uma vez por semana ou mais? Então, esse questionário também, da mesma forma que a Academia Americana, é uma triagem que se a pessoa diz sim para pelo menos uma das questões, a gente já vai investigar melhor. Então, DTMs. Professor, Oi. a Carol fez uma pergunta. Alguma coisa estava piscando. Ah, legal. Carol, a gente segue os dois. A gente, dependendo da pesquisa que a gente faz, a gente segue um pouco dos dois. O fato de terem quatro questões, talvez seja mais fácil para o paciente responder. Acontece que alguns pacientes não entendem direito, devido ao nível cognitivo, de instrução. A gente tem que ficar explicando, mas naquela anamnese que a pessoa mesmo tem que responder, tem que estar super compreensível, senão não está validado para a língua portuguesa, para a nossa realidade. Então, se aquilo não traduz exatamente o que se quer perguntar, não tem validade científica, não tem validade clínica, não é verdade, vamos dizer assim. Então, a gente segue os dois. O da Academia Americana, que são 10 perguntas, deixa eu ver se eu consigo abrir o texto aqui, eu mostro para vocês. O que é que a gente leu hoje? Vou abrir para vocês só para a gente recordar. É do texto que a gente leu hoje mesmo. Bom, fazer outro compartilhamento de tela. Agora eu estou aberto aqui de novo o nosso PDF que a gente leu hoje. Então, ó, esse aqui é da Academia Americana de Dorsofacial. São 10 questões que talvez, embora sejam mais comprido, é mais comprido, né, esse questionário de 10 questões, talvez seja um pouco mais compreendido pelas pessoas. Então, ó, por exemplo,
esse termo é, sua mandíbula fica trancada, presa ou cai, são palavras utilizadas pela população brasileira, diferente daqueles da Academia Europeia que estava escrito como é que era. Tem registrado ultimamente o travamento de sua mandíbula. É diferente você falar sua boca tranca. Chama que Você falar, tem registrado ultimamente o travamento de sua mandíbula. Entendeu? Então, a aplicabilidade que eu diria, tanto do tempo de preenchimento, de compreensão, quanto de entender o que as questões querem perguntar e responder corretamente, senão não traduz a verdade. Então, eu responderia desse jeito, assim, não existe qual que a gente usa mais ou usa menos. Vou mudar aqui. Vou voltar para lá. Certo? Então vamos lá. Aí, pessoal, quando a gente fala. Vocês estão vendo agora essa apresentação, né? De novo. Então, DTM, distúrbios articulares e dor na articulação, talvez. Quando a gente fala de DTMs articulares, né, nessa parte. Então, eu coloquei dor na articulação entre uma interrogação, porque às vezes não é dor, como a gente viu. Às vezes é uma limitação ou uma incoordenação. Então, ó, agora vem uns termos assim meio esquisitos. Tem uma característica específica, assim. O movimento de charneira, não está aí online agora a Janaína, mas ela tinha me mostrado um articulador do tipo charneira. Vocês devem ter visto na aula do Leandro, primeira aula também, não sei se vocês vão lembrar. É um articulador que só abre e fecha a boca e tem uma articulação só de abrir e fechar. Ele deve ter mostrado isso em slide. E charneira é como se fosse uma dobradiça de uma porta. Então, é o movimento de abrir e fechar. Então, por exemplo, o jacaré, ele come assim, no, ele não mexe a mandíbula dele para outros lados, ele só abre e fecha. Tá? Então, é o movimento, quando uma pessoa faz, um animal, né, faz um movimento assim do tipo charneira, a articulação, ela é ginglimoide, ela é chamada de ginglimoide, tipo uma dobradiça. Quando ela desliza para os lados, quando ela tem algum deslizamento, ela é artroidal. Então ela tem um deslizamento. Para citar outro animal, seria o boi, por exemplo. Ele rumina, né? A nossa articulação dos seres humanos, ela é considerada ginglimo-artroidal. Por quê? Porque ela faz tanto movimento de dobradiça quanto movimentos de deslizamento. Então a gente consegue abrir e fechar a boca e a gente consegue levar a mandíbula para frente e para os lados, coordenadamente. A nossa articulação, ela é ginglimo-artroidal. É uma articulação que eu lembro que um professor de anatomia falava isso. Parecida, assim, em termos funcionais, seria do pulso, que a gente consegue fazer alguns movimentos, a gente consegue combinar vários movimentos. A gente gira o pulso assim e a gente faz flexão e extensão também. Então, a gente combina diferentes movimentos para a mesma articulação. E a gente pode fazer extensão fazendo, a gente pode fazer flexão e extensão combinando lateralidades. Que é o que a gente faz nas ATMs também. Uma das características que tornam as ATMs únicas é que são articulações bilaterais unidas por um osso único e que não tem articulação. Tinha a sínfise aqui, né, que se uniu nessa região, por ossificação endocondral, vocês aprenderam isso. Então é um osso que funciona assim, sempre coordenadamente. Então,
Eu consigo mexer numa ATM sem ter alguma repercussão na outra ATM. Isso é único no nosso corpo inteiro. Eu consigo, o meu cotovelo, eu consigo mexer só o direito e o esquerdo depois, ou independente de eu ter ou não ter o outro braço. A ATM não. Sempre um movimento. Um lado vai ter repercussão do outro lado. E uma outra curiosidade é que a gente faz de 1.500 a 2.000 movimentos diários nessa articulação, o que é bastante. Então, ela precisa estar. Imagina uma pessoa que sofra nessa articulação, sofre dor. Então, de 1.500 a 2.000, em média, movimentos diários numa área que está doendo. É como se você machucasse o joelho e é obrigado a andar, subir escada, pegar carga, etc. Então, na nossa vida, para se alimentar, para falar, enfim, para todos os movimentos funcionais da mandíbula, a gente solicita muito dessa articulação. E quem tem problemas nessa articulação sofre porque está sempre sendo solicitado. Só outro parênteses, a Cristiane, ela estava muito preocupada hoje com uma paciente que tem uma doença de base bem maior, um câncer, e essa paciente que ela está preocupada não consegue nem abrir a boca para se alimentar. Ela está com a boca seca, essa paciente está cheia de mucosites e aftas na mucosa inteira. Então, se torna um problema, assim, o fato de você não conseguir funcionalmente, inclusive acessar para ser cuidado, etc. Então, a articulação temporomandibular, ela é de fundamental importância. E uma outra curiosidade é que depois da concepção, né, na vida ainda intrauterina, que está se formando o feto, o embrião e o feto, as ATMs, elas já se formam na oitava semana de gestação. Então, de repente, a mulher ainda nem sabe que está grávida e o feto já tem ATMs, já tem articulações temporomandibulares, né, no segundo mês. Então, essa formação da ATM, das ATMs, é da oitava à vigésima semana de gestação. Vocês sabem que a gestação vai, né, de 38 a 42 semanas. Então, é no início, na primeira metade da gestação. Da oitava à vigésima semana. E na 12ª semana, mais ou menos, já tem movimentos mandibulares, que dá para ser visto até em exames de ultrassom. E esses movimentos são importantíssimos para que a ATM se desenvolva. Um feto que não tem esses movimentos por volta da 12ª semana pode causar alguns problemas de desenvolvimento para o futuro bebê, futuro ser humano que vai se desenvolver, porque não tinha movimentos intrauterinos. Então, ela é considerada como uma definição, assim, uma articulação móvel, sinovial, elipsoidea. Então, por isso que esse professor também comparava com a articulação do punho, porque também parece uma elipse. Eu gosto de mostrar uma imagem da ATM, já vai chegar lá, uma imagem mostrando a cabeça da mandíbula, o côndilo, né? A parte que é o processo condilar e a parte que se articula, é a cabeça da mandíbula, ela não é redonda, igual a gente vê no nosso articulador. Eu tenho aqui um modelo também. Eu peguei o meu articulador. Os nossos articuladores simulam as ATMs como esferas, né? Sendo que, na verdade, vou pegar aqui, ó. Eu tenho um crânio aqui que é um crânio de mentira, assim, de resina. Quando, em realidade, a cabeça da mandíbula, do processo condilar da mandíbula, ela parece uma elipse. Então vejam, a gente tenta representar isso aqui na forma de uma esfera.
E acaba perdendo algumas coisas que a gente vai discutir também. Deu para ver? Deixa eu compartilhar de novo. Tá bom. Meu filho está dando boa noite aqui. Então, algumas coisas a gente vai ter que revisar, pelo menos na nossa cabeça, assim. Deixa eu interromper um pouco. Eu vou tentar fazer um desenho aqui no computador. Vamos ver se eu consigo. Normalmente eu faço isso na lousa, né? No quadro branco. Estão vendo aqui um quadro? Então, ó. Se a gente fosse representar a PM, deixa eu tentar fazer o mais próximo possível. Se a gente fosse representar a PM, e esse desenho eu gosto de fazer diversas vezes. A gente faz assim uma representação assim do hiato acústico, né? E a fossa mandibular. Deixa eu dar um. A parte posterior da fossa mandibular e a antiga eminência articular, que hoje a gente chama de tubérculo articular. E a cabeça da mandíbula, ela se articula mais ou menos dessa maneira. Deixa eu mudar a cor aqui. Ah, então aqui a gente representa uma ATM. Até tá meio grande demais esse meato acústico. Tô vendo aí o pessoal gritando, vocês não estão vendo? Tá? Então, isso aqui que eu desenhei é um desenho esquemático disso aqui, ó. Compartilhar com isso. No desenho, às vezes, a gente consegue ficar melhor. Tá? Então, vejam. Meato acústico aqui. Nós temos aqui a fossa do osso temporal, essa parte aqui é o tubérculo articular, e aqui o disco articular, e aqui o processo condilar com a cabeça da mandíbula nessa região, tá? Vou voltar lá para o nosso desenho e mostrar de novo aqui nesse crânio de plástico. Dá para a gente ter uma ideia aproximada. Ó. Nós temos aqui a fossa mandibular. Deixa eu fazer na mesma posição que eu fiz o desenho para vocês entenderem melhor. Tá na mesma posição? Sim. O desenho, ó, meato acústico. O desenho que a gente apareceu do outro lado mesmo. Tentei representar isso. Meato acústico. Fossa mandibular, processo condilar e aqui o tubérculo articular. Pois é, eu levo isso para a sala de aula para a gente ver melhor. Né? E por isso que é legal ver também a visita da anatomia, né? Ir lá na anatomia. Então, vamos lá, de novo para o desenho, tá? Isso aqui vocês têm que meio que saber sempre de cor, para tentar entender o que está acontecendo.
Então, ó, nós temos aqui o processo condilar, disco articular, fossa mandibular do osso temporal, que está aqui, tubérculo articular e aqui o meato acústico. Aqui é só para mostrar que nós temos um osso bem fininho aqui, depois eu vou mostrar na foto, vocês vão ver, se relacionando com a porção posterior dessa fossa mandibular. Então, quando a pessoa fala assim que tem plenitude auricular, zumbido, assim, é por essa proximidade também anatômica, não só da orelha aqui do meato acústico, como também do que é inerva, né, da parte neurológica que inerva toda essa região. Então, a ATM a gente consegue entender basicamente assim, em primeiro momento. O disco articular, que vocês estão vendo aqui, ele se interpõe entre essas duas superfícies ósseas. Aqui nós temos o osso temporal e aqui nós temos a mandíbula, né? Então, aqui existe esse disco articular, que ele é composto de um tecido conjuntivo denso, não é de cartilagem. Muita gente acha que é de tecido cartilaginoso, mas não é. Nós temos tecido cartilaginoso revestindo as superfícies ósseas, mas o disco ele é de um tecido conjuntivo denso, não vascularizado. Isso é muito importante, tá? Nessa aula, talvez isso seja importante e entender o seguinte: nessa região posterior, vocês podem fazer perguntas se quiserem, tá? Deixa eu tentar ampliar aqui, se eu conseguir. Não consigo. Vocês estão vendo bem assim, né, esse desenho? Aham, a gente tá vendo grande. Na tela toda, né? Beleza. Nessa região posterior aqui, ó. Então aqui para esse lado aqui é anterior. Anterior. Então, aqui é a parte de trás e lá é a parte da frente, tá? Então, entender assim um corte no sentido sagital, né? Um corte no sentido lateral, né? Se a gente cortasse esse crânio nessa região. Conseguem ver lá no pequenininho? Se a gente cortasse aqui, era isso que a gente ia mais ou menos ver. Deixa eu ver se tem que achar. Então, ó. Acústico, fossa mandibular do osso temporal e tubérculo articular aqui. A mandíbula. Nessa região posterior, uma coisa que eu não falei, que é interessante a gente falar. Bom, já falamos que o disco ele não é vascularizado, né? Nessa região posterior aqui, nós temos a seguinte característica. Um minutinho. Tentar fazer um desenho maior aqui. Aqui nós temos um tecido, um ligamento nessa região posterior, que ele é todo enovelado aqui. Nessa região aqui, ele é todo enoveladinho e se liga na porção posterior do disco articular. Esse ligamento a gente chama de ligamento superior, póstero superior dessa região da ATM. E nós temos um outro ligamento, que é o póstero inferior dessa região, que fica ligando o disco articular à cabeça da mandíbula. Tudo bem? Tudo bem isso? Isso é muito importante entender assim, que essa
parte aqui não é rica em tecido conjuntivo do tipo elástico. É mais colágeno mesmo. Não tem fibras elásticas. E essa parte aqui superior tem bastantes fibras elásticas. Então, é um elástico que estica. Então, nós temos aqui nessa parte posterior duas lâminas. Uma lâmina superior e uma lâmina inferior de ligamentos posteriores, tá? Que estão ligados no disco. A lâmina superior está ligada na parede posterior da fossa mandibular do osso temporal e a lâmina inferior está ligada na cabeça da mandíbula e ambos conectados no disco articular, tudo bem? Que é de tecido conjuntivo denso, não vascularizado. Essa região aqui, deixa eu fazer um outro desenho. Essa região entre essas duas lâminas posteriores, aqui, ó, é uma região ricamente inervada e vascularizada. Então, aqui nós temos um tecido conjuntivo ricamente inervado e vascularizado. Essa região, ela fica no meio dessa lâmina superior e dessa lâmina inferior posterior desses ligamentos. Como ela fica no meio de duas lâminas posteriores, ela se chama zona bilaminar, tá? Ricamente inervada e ricamente vascularizada. Na parte anterior, nós temos um músculo, que por isso que é legal também vocês irem na anatomia, fazer aquela visita à anatomia. Nós temos um músculo que é considerado assim, que ele tem duas partes principais. Eu vou fazer em verde aqui. Esse músculo, ele tem uma porção superior, uma cabeça superior, um feixe superior, que é ligado, tem íntima relação com o disco articular. Vocês sabem o nome desse músculo? Vou dar uma dica. Esse músculo aqui, que se liga nessa cabeça superior, Perigoideu. disco articular, mas qual deles? Medial e o lateral, né? Medial. Não, esse aqui é o pterigoide lateral. O pterigoide lateral. Cabeça superior do pterigoide lateral. O pterigoideu lateral, como você falou. Cabeça superior ligada ao disco articular. E a inserção, aqui é o móvel dele. E a inserção fixa dele é na lâmina lateral do processo pterigoideo do osso esfenoide, que fica mais para o meio do crânio. Então fica mais no meio. Porque é a lâmina lateral desse processo. A gente já vai ver num videozinho aí, que está ligado aqui. Essa inferior desse mesmo músculo, ela tem relação não com o disco articular, mas principalmente com a cabeça da mandíbula. Então ele forma dois feixes assim. Meu Deus. Um feixe superior, outro feixe inferior, tá? Outra coisa que eu não falei. Aqui nós temos uma cápsula articular. Nessa nossa articulação, temos uma cápsula. É como se fosse, imaginem que o disco articular ele está aqui nessa sala onde eu estou. Então ele está dividindo a sala em dois. Ah, ele está como se fosse uma membrana aqui, no meio aqui dessa sala. Eu posso estar ou embaixo ou em cima. Vamos supor que eu esteja embaixo, e aqui está o disco ligado a todas as paredes. Tá? Então ele está ligado a todas as partes da cápsula articular. Na parte de baixo, a gente chama de compartimento inferior. E na parte de cima, compartimento superior. E toda essa cápsula, dentro dela, temos o líquido sinovial. Ele tem função de nutrição e tem função de lubrificação, né? De todos esses movimentos que essa articulação faz. Por que de nutrição? Porque vocês lembram que a gente falou que esse tecido conjuntivo denso,
que forma o disco articular, ele não tem vasos sanguíneos? Essas células estão vivas. Para elas fazerem as trocas metabólicas delas, elas fazem via líquido sinovial. Tá? Então, isso é importante. Está sempre revestido, está imerso ou embebido nesse líquido sinovial. Temos uma cápsula estanque que isola essa região do meio externo, de outras estruturas anatômicas. Só músculo e ligamento que acabam atravessando a cápsula. Inclusive, na parte posterior, o que forma a cápsula são essas duas lâminas. E o disco está aqui no meio, nós teríamos o líquido sinovial aqui no compartimento superior e aqui no compartimento inferior. E aqui essa cápsula se fecha também. E esse músculo que está aqui em verde, ele atravessa a cápsula e se insere no disco articular, tá? E o disco articular está grudado na cápsula. Então, divide esses compartimentos em compartimento superior e inferior, que não se comunicam, só por difusão osmótica, aí se comunica, mas são dois compartimentos separados, ambos com líquido sinovial. Depois nós vamos falar dos movimentos da mandíbula e a gente vai relacionar que, dependendo do movimento da mandíbula, o que trabalha mais ou é o compartimento superior ou é o compartimento inferior, ou ambos em conjunto. Alguma dúvida até agora? Está dando para acompanhar? Tá. Professor, eu mandei uma imagem no nosso grupo, que eu não sei se está aqui. Eu achei bem legal. Quer pôr no grupo? Depois? Eu botei. E agora? Acho que falou bem esse desenho. Ó, você vê que o meu desenho não tá até que tão feio, não, né? Então, você vê, ó, esse. Aqui tá escrito só pterigóide, mas é o lateral, tá? É. 7, 8 é o mesmo músculo, só que a cabeça é superior e a cabeça é inferior. Não são dois músculos diferentes. É o mesmo músculo. Só que uma parte superior e uma parte inferior. Tá? Bem legal. Então, o importante assim dessa parte aí do número 4 aí que vocês viram, desses ligamentos posteriores, é que a parte superior desses ligamentos posteriores, ela é elástica e a parte inferior é menos elástica, mais colágena, tá? E entre essas duas lâminas de ligamento, nós temos aqui a zona bilaminar ou tecidos que estão atrás do disco, tecidos retrodiscais, também são chamados dessa maneira. O que mais que eu diria aqui nesse momento? Bom, falamos que o osso é esfenoide, então imaginem o seguinte: nessa mandíbula aqui, ó, nesse crânio aqui, nós temos o osso esfenoide. Aqui tem um parafuso. Mas aqui no meio, osso esfenoide. E aqui, o processo pterigoide. Difícil mostrar assim, mas aqui o processo pterigoide. Que tem duas lâminas, uma mais medial e uma mais lateral. Então, esse músculo, ele tem a sua inserção fixa na lâmina lateral e a sua inserção móvel, feixe superior no disco, feixe inferior na cabeça da mandíbula. Tudo bem? É muito importante saber isso para a gente entender algumas alterações que podem acontecer. O que mais que eu não falei? Acho que basicamente isso. Estão ainda vendo a tela compartilhada? Não falei do disco. O disco, estão vendo que ele tem uma forma meio. Vou tentar reproduzir aqui. Fazer o mesmo disco, só que grandão. É feinho, né? Desenhar assim no computador, mas vejam. Aqui seria a parte posterior, aqui seria a parte intermediária e aqui uma parte anterior. Então, aqui anterior. Aqui posterior e no meio a intermediária.
proporcionalmente, a gente tem aqui, ó, mais ou menos uns 3 milímetros aqui de parte posterior, banda posterior, uns 2 milímetros aqui de banda anterior do disco, e aqui no meio, 1 milímetro, mais ou menos. Tudo bem? Para vocês entenderem como que é esse disco. Eu vou mostrar depois uma foto de uma peça anatômica. Então, talvez depois a gente volte aqui para esse desenho aqui. Eu quero agora só mostrar para vocês a parte anatômica. Deixa eu mudar lá o compartilhamento. Então, aqui, ó, tá escrito um pouco do que a gente falou. Processo condilar da mandíbula, cabeça da mandíbula, né, que é o que forma a ATM. A fossa mandibular do osso temporal, entendendo que as superfícies articulares estão protegidas por tecido fibroso, colágeno do tipo 1. Temos o disco articular, que é composto de tecido conjuntivo fibroso denso, sem vasos ou nervos, e os ligamentos posteriores do disco, que formam duas lâminas. E entre essas duas lâminas, há uma região ricamente vascularizada e inervada. E temos a cápsula articular, uma membrana sinovial por dentro dessa cápsula e o líquido sinovial por dentro da membrana. É, a membrana, ela seria como se fosse, ainda na analogia aqui dessa sala, a membrana seria a tinta da parede. Tá? Então, a parede é a cápsula, a tinta é a membrana e o disco está aqui no meio. Tá? E está inundado, como se fosse uma piscina aqui. Uma parte em cima, uma parte embaixo. O compartimento superior, compartimento inferior. Mais. Adjacências. Ligamento capsular anterior, colágeno, superfície articular do osso temporal, cavidades articulares superiores e inferiores, que eu chamei de compartimento. O músculo pterigóide lateral. Você falou só pterigóide porque está na imagem, né? Não falava. É. Aí tem a cabeça superior e inferior. Lâmina retrodiscal inferior, basicamente de colágeno. E a retrodiscal superior elástica. Isso é muito importante. Tecidos retrodiscais no meio dessas duas lâminas. Então formam a zona bilaminar, que tem esses tecidos retrodiscais ricamente inervados e vascularizados. E num outro corte, se a gente visse de frente, nós temos também os ligamentos do disco, ligamentos colateral, que formam a cápsula articular. Disco articular e cabeça da mandíbula. O disco tem a borda posterior, ou banda posterior, zona intermediária e borda anterior, ou banda anterior. Tem aquelas medidas que eu representei lá para vocês. E a cabeça da mandíbula, pessoal, nós temos dois polos. Duas pontinhas, vamos dizer assim. Uma parte mais voltada para fora, ou seja, para a lateral, e uma parte mais voltada para o centro da linha sagital média, que é a parte medial. Então, nós temos dois polos, o polo lateral e o polo medial. Tudo bem? Meio óbvio, né? E aqui nós temos uma imagem. Tá? Perdão, não ouvi. Esses dois polos seriam. Tipo, é assim. O medial. É a cabeça da mandíbula. O antigo côndilo. Hoje em dia chama cabeça da mandíbula. O que a gente usa esse termo côndilo é do processo. E tem o. Envolve todo aquele pescocinho que vai depois virando. Essa parte, ó. Tudo isso aqui é processo condilar. Conseguem ver a setinha? Uhum. Tudo isso aqui é processo condilar. Aqui temos o pescoço, vamos dizer assim, da cabeça da mandíbula e do processo condilar. E aqui nós temos a cabeça da mandíbula propriamente dita, o antigo côndilo. Se a gente olhar aqui, ó, essa mandíbula aqui embaixo, no canto inferior direito, e a gente consegue ver que nós temos uma pontinha mais para a lateral e uma pontinha mais para a medial. Nós temos o polo lateral e o polo medial dessa cabeça da mandíbula.
Então, aqui nós temos o processo angular, cabeça da mandíbula, polo lateral, polo medial, tá? E aqui forma aquele córnex, né, da mandíbula. E nós temos aqui o processo, como é o nome desse processo? Coronóide. Coronóide. Então, lá temos o processo condilar e o processo coronóide formando a mandíbula. Processo condilar, processo coronóide, certo? Notem que a mandíbula, como eu havia dito, ela parece uma azeitoninha mais achatada. Então, ela tem esse formato de elipse. Então, imaginem, quando ela faz qualquer movimento, ela não se comporta como uma esfera. Então, aqui uma limitação do nosso articulador. Quando ela faz algum movimento, ela não simplesmente gira sobre o seu próprio eixo. Ela tem algumas outras implicações. Isso é importante. Esse crânio aqui que eu fotografei é como se fosse essa imagem aqui. Ó. Não, aqui tá assim. Vai ficar igual aí do slide. Ó, aqui nós temos o processo zigomático, né? E para cá seria a parte anterior, aqui a parte posterior. Isso é isso mesmo. Aqui o processo mastóide, etc. Então, a nossa fossa mandibular, ela é tudo isso aqui, ó. Vejam que ela é compatível. Onde a mandíbula vai se encaixar, ela tem a forma compatível com a cabeça da mandíbula, que é uma elipse. O desenho aqui da tela de vocês é isso aqui, ó. E essa parte seria aquilo que eu desenhei mais proeminente. Depois eu volto lá no desenho. Certo? Voltando lá para o nosso uma foto representando aquilo que eu desenhei. Fossa mandibular do osso temporal, tubérculo articular também do osso temporal, meato acústico, que hoje em dia se chama orelha externa, né? Nós temos aqui, ó, essa intimidade desse antigo meato acústico, orelha externa, com a parte posterior da fossa mandibular do osso temporal. Aqui nós temos o disco articular. Nesse espaçozinho nós teríamos o compartimento superior. E nesse espaçozinho, que nem dá para ver aqui porque está encostado, nós temos o compartimento inferior. Aqui o processo condilar, cabeça da mandíbula, superfícies ósseas, né? Na região posterior, aqui está tudo achatadinho. Mas nós temos nessa parte superior aquela lâmina. Aquela lâmina posterior superior, que é rica em tecido conjuntivo elástico, e aquela lâmina inferior, posterior inferior, que é de colágeno do tipo 1. Entre essas duas lâminas de ligamentos posteriores, nós temos os tecidos retrodiscais, que são ricamente inervados e vascularizados. Vimos que aqui, esse tecido conjuntivo deles, não é inervado e nem vascularizado. Aqui, pessoal, nós temos a cabeça inferior do músculo pterigoide lateral, que está associada à cabeça da mandíbula. E a cabeça superior desse músculo está inserida na banda anterior do disco articular. Então, ó, aqui seria a parte da cabeça superior do músculo pterigoide lateral, e aqui a cabeça inferior do músculo pterigoide lateral. Deixa eu ver se eu consigo mostrar um videozinho que eu queria mostrar para vocês. Vocês estão vendo aqui? Não, né? A gente está vendo a imagem. Ah, vou mudar para uma outra.
Esse tipo de aula online perde tempo nesse tipo de coisa, sabe? Mas não me lembro se é essa. Um vídeo bem bonitão aqui. Acho que é esse aqui, ó. Deixa eu ver se é esse. Fastly, below the muscle curvature. Here's the muscle. Aqui tem uma representação, ó, do músculo pterigoide lateral, né? Cabeça superior, cabeça inferior. Deixa eu ver o que eu queria mostrar para você. Não me lembro se é esse. Ah, é esse mesmo, ó. Vou tentar ampliar aqui. Vocês estão vendo pequenininho, né? Ou estão vendo na tela toda? Tem que saber aqui. Mas já é pra ver legal. Estão vendo bem? Não era bem esse que eu pedi. Tem um melhor ainda. Ah, esse aqui. Quando chegar numa parte que eu quero mostrar para vocês, eu vou parar. Aqui mostrando outras nomenclaturas, né, de uma região. Palmeato acústico externo, orelha externa hoje em dia. Ah, aqui, ó. Estão vendo aqui essas duas setas? Aqui é o osso esfenoide. E aqui é o processo pterigoide do osso esfenoide. Aqui é a lâmina medial, porque está mais para dentro. E aqui é a lâmina lateral. Nessa lâmina lateral estão inseridos essas cabeças superior e inferior do músculo pterigoide lateral. Por isso que ele chama pterigoide lateral, porque eles estão na lâmina lateral do processo pterigoide do nosso esfenoide. Notem que se a mandíbula tivesse aqui, aqui não está mostrando a mandíbula, mas se ela tivesse aqui, ela estaria nessa região mais ou menos, mais para lateral. Então esse é um músculo que ele vai de lateral para medial. Embora chame pterigoide lateral, a orientação dele não é retinha, ela é meio inclinada para dentro. Dá para entender? Das ATMs, né? Para o meio do crânio, para essa parte do processo pterigoide do osso esfenoide. Vamos lá. Então, as duas lâminas. Aqui já está mostrando outra coisa, mas eu estou prestando atenção aqui nessas duas lâminas. Que é o que eu tentei mostrar para vocês aqui também. As duas lâminas, ó. Uma lâmina lateral e uma lâmina medial. Voltou para aquela, né? Voltou. Então,
Então, quando a gente fala de desordens da ATM, a gente separa em três grandes grupos. Isso segundo o livro da Deleuze também, que é o mesmo livro da Academia Americana, do que a Carolina perguntou. Então, o mesmo critério, né, que é uma autora chamada Deleuze, usa esse critério assim de separar as desordens da ATM em três grandes grupos. Vamos ver, o nosso deadline de hoje é falar mais uns 20 minutos por aí. Vamos ver quanto que a gente consegue avançar desses três grandes grupos. Se a gente não conseguir tudo, não tem problema também não. Então, ó, primeiro grupo, desarranjos entre a cabeça da mandíbula e o disco. Tá? Então, lembrando de novo daquele desenho. A cabeça da mandíbula e o disco. Outro é incompatibilidade entre as superfícies articulares. Então, seria a superfície óssea da cabeça da mandíbula, parte superior da cabeça da mandíbula, e a parte inferior da fossa mandibular, osso temporal. Então, seria incompatibilidade entre essas duas superfícies articulares. E desordens inflamatórias ligadas à inflamação nessa região. Então, como a gente viu, as desordens da ATM podem incluir ruídos, limitação da amplitude dos movimentos ou incoordenação, edema ou inchaço, principalmente quando é aquele macrotrauma, aquele trauma agudo, travamentos, que podem ser travamentos abertos ou fechados. O travamento aberto é quando o paciente alega que não consegue fechar a boca. O travamento fechado, quando ele não consegue abrir a boca. Tá? Então, existem esses dois tipos de travamento. Eu não estou ouvindo vocês. Vocês cancelaram o som aí, não? Não, Não estou ouvindo vocês aí. tá ouvindo? Tá sem som vocês duas aí, Catarina e Cíntia. Mas não tem problema. Voltou? Fazer alguma pergunta, que eu tô falando assim, não tô interagindo aí com vocês. Aí voltou? Alterações otológicas, como nós já falamos, que tem a ver com zumbido, plenitude auricular, etc. Alterações oclusais secundárias, que podem acontecer nas superfícies dos dentes. Dores articulares. Algumas questões que a gente vai depois discutir como é que a gente fala sobre imagem. Eu não tô. A Carolina está escutando, eu que não estou escutando vocês. Ah, já sei por quê, porque eu baixei o meu som. Porque estava aquele vídeo, eu desliguei o meu som. Desculpa. Esse sou eu. Os problemas. Por que que pode dar esses problemas? Receber carga ao longo da vida, modificações fisiológicas e patológicas, problemas de origem local e sistêmica, questões agudas e crônicas, e pode comprometer o desempenho e causar DTM ou dor. Então, é meio redundante a gente falar isso. Agora, essa parte eu acho interessante a gente ter essa dimensão. Os problemas podem ser locais ou sistêmicos, inflamatórios, degenerativos, agudos ou crônicos, traumáticos, infecciosos e tumorais. Como nós lemos no texto hoje também. Questões relacionadas à inflamação, né? Então, entender das citocinas inflamatórias, mediadores de inflamação. Questões neurológicas ligadas à dor também, de sensibilização periférica e central. A gente vai abordar isso mais na parte muscular também. Uma inflamação do tipo neurogênica, o espalhamento da dor, que tem a ver com aquelas dores referidas, o envolvimento muscular secundário. Essas dores referidas, depois a gente vai ver que, assim, de tanta pessoa sentir dor, vai sendo encharcado de mediadores de dor as fendas sinápticas. E aí essas fendas ficam super sensíveis a qualquer estímulo. E aí confundem os estímulos também.
Envolvimento muscular secundário, mesmo quando a DTM é só articular. Então, é muito comum a gente tratar, fazer terapêuticas musculares também quando a DTM é só articular, porque tem, para haver as compensações, existe um envolvimento muscular secundário. E existem dimensões não nociceptivas do espectro da dor, que envolvem também dimensões emocionais. Então, ó, primeiro grupo, como a gente falou, desarranjos do complexo da cabeça da mandíbula e do disco. Surgem por falha na função do disco articular. Voltamos para falar de como que é o disco. Vocês lembram que ele tem três bandas? Uma banda posterior, que ela é mais espessa, intermediária, mais fininha, e a anterior, média, vamos dizer assim. Eu já vou voltar para esse slide, mas eu quero mostrar para vocês essa imagem. Esse tecido conjuntivo denso, ele é como se fosse uma esponja. Então, ele pode ser comprimido. Imagine se a gente pega uma esponja de lavar louça assim, e a gente aperta ela bastante. Ela consegue ficar como se fosse uma folha de papel toda comprimida, mas ela perde um pouco a função dela de ser macia quando ela fica muito comprimida. Então vejam, aqui embaixo nós temos o disco articular. Um disco articular recém-dissecado, assim, de um cadáver fresco, né? Então nós temos aqui, ó, onde eu estou mostrando com a seta, a banda posterior, aqui a banda anterior, e aqui no meio a banda intermediária. Então aqui seria uma visão desse disco. Notem que o próprio disco aqui, ó, nessa banda intermediária, ele tem o formato da cabeça da mandíbula, que é uma elipse. Então, tem esse formato aqui que acompanha. Então, aqui nós teríamos a banda anterior, banda intermediária e banda posterior. Nessa imagem, já dá para ver que a banda posterior é mais grossinha, ó, mais espessa. A banda anterior média e aqui super fininho, tá? Se a gente for medir um disco articular de lateral até medial, vocês vão ver que ele tem uns 3 centímetros, ó, de 3 a 4 centímetros. Esse aqui é até maior, ó, dá uns 4,5, se vocês forem fazer as contas. 4,5 a 5 até. Então, ele é grande, ele é largo nesse sentido. É que aquela imagem que eu fiz o desenho é um corte assim. Mas se a gente olhar de frente, ele é desse jeito que vocês estão vendo aí. Olhando aqui por baixo. Tudo bem? Então, agora vou voltar aqui àquele desenho. Ó. Leiam só isso aqui que está escrito aqui. Ó. Alongamento de ligamentos e afinamento da borda posterior do disco. Agora a gente vai. Se a gente já entendeu a anatomia da ATM normal, vamos entender o que acontece quando ela dá problemas. Então vejam, do que eu falei que é feito o ligamento posterior superior? Ele é rico em o quê? Que eu mencionei. Fibras elásticas. Elásticos. No posterior pé. Fibras elásticas. Isso. E o inferior, colágeno, né? Então lembrem que quando eu tentei fazer aquele desenho lá, e depois eu mostrei para vocês, na foto nem dá para ver direito, mas eu falei que ele está todo enovelado. Então, essa parte aqui superior, ela é elástica e ela é toda enovelada. Por quê? Porque essa mandíbula aqui, na hora que a gente faz a protrusão, a gente joga a mandíbula para frente, quando a pessoa faz esse movimento aqui. Quando a pessoa faz esse movimento de abrir a boca muito, a mandíbula vem para baixo e para frente. E quando a mandíbula vai para baixo e para frente, toda essa cabeça da mandíbula ela vem para cá, tudo bem? Nesse sentido. E aí, esse ligamento acompanha o disco, né? O disco está sempre junto com a cabeça da mandíbula, e esse ligamento superior, ele vai se desenrolar, porque ele é elástico, ele vai se desenrolar e esticar um pouquinho.
Então, a gente, quando joga o queixo para frente, está acontecendo isso nesse ligamento posterior. Tem como romper, professor, esses ligamentos? Até tem, mas aí tem que ser um trauma muito grande. Um trauma muito grande, ou então a gente vai entender o que que acontece quando esse disco sai do lugar. O disco sai do lugar, em geral, ele sai para anterior. Vamos só entender uma coisa. Imagina uma pessoa que aperta muito os dentes. Aperta muito os dentes. E o que que vocês... Imagina que, ó, os dentes estariam nessa região aqui, né? Novo. Olha lá na minha imagenzinha pequenininha lá. A pessoa aperta aqui os dentes, é como se ela recrutasse os músculos elevadores da mandíbula para fazer a mandíbula encostar e ir mais para cima. Só que nessa região, quando você faz a mandíbula ir para cima, aqui tem dente. Mas nessa região posterior, nós temos a articulação. Quando a gente ativa esses músculos e empurra a mandíbula para cima, esse espaço articular aqui, que a gente está estudando, ele fica esmagado, ele fica mais diminuindo, diminuído. Então, aqui no desenho, é como se eu jogasse essa cabeça da mandíbula aqui para cima. Certo? Fica diminuído. Tá? Eu só entendi uma coisa. Se ocorrer o deslocamento de disco, os ligamentos vão continuar ali ou vão ter rompido? Continuo. Ó, voltando à banda, eu já chego lá. Voltando aqui à banda posterior. Ela é grossa, certo? Ela é grossa, mais espessa. Estaria aqui, ó. Na hora que a pessoa aperta muito, ela tende a deixar essa parte aqui fininha. Ela afina. Aquilo que eu falei da esponja. A esponja fica fininha. Quando ela fica fininha, ela começa a se raspar entre essas duas superfícies ósseas. Ela começa a raspar. E vocês lembram que eu falei que aqui, esse músculo pterigóide lateral, ele traz o conjunto disco e cabeça da mandíbula para frente e para medial um pouco. Tanto é que a gente consegue fazer isso, ó. Então, quando eu faço isso, o meu músculo está puxando esse meu lado da mandíbula para lá, para o centro do meu crânio. Então, quando isso acontece, ele vai para dentro, certo? O músculo, esse aqui, o verdinho, está puxando tanto cabeça da mandíbula quanto o disco para frente e um pouco para o meio do crânio. Se a pessoa aperta muito durante muito tempo, aí seria aquele microtrauma. Vai diminuindo essa espessura. E esse músculo sempre trabalhando, né, também para protrusão, a tendência a esse disco, como ele vai ficando fininho aqui, é ele ir para a direção do músculo. O músculo puxa ele aqui, ó. E vai para frente e vai para o meio também. Na hora que ele escapole, ele vai para frente e para o meio, esses ligamentos posteriores, que é o que você perguntou, Cíntia, esses ligamentos posteriores, eles começam a ser puxados na direção que o próprio disco foi. Na hora que eles são puxados para essa direção, esse ligamento inferior, ele não está muito preparado para isso. Esse superior até tá, ele estica mais. E na hora que o disco vai lá para frente, quem fica entre as superfícies ósseas, já que o disco foi para frente? Ligamento. Ligamentos. E aí, na hora que a pessoa continua apertando, ela, ao invés dela ter disco articular, ela vai mastigar em cima de ligamento. E aí, eventualmente, poderia romper. Mas não rompe, porque vai acontecendo uma acomodação, uma fibrose, vai acontecendo uma remodelação tecidual aí, que vai formando um tecido característico de inflamação crônica. Não é um trauma de uma vez. É como se fosse queratinizando, vamos dizer assim. Se fosse pele, a gente diria que vai formando uma queratina, mas vai formando um tecido mais grossinho, mais fibrótico. Outro problema que pode acontecer. Lembra que eu cansei de falar que aqui é não vascularizado e não inervado?
Quando a gente come assim uma cenoura, e a gente tem o disco ele vai absorver o impacto da gente comer essa cenoura. Quando a gente deslocou o disco para frente, quem que vai absorver esse impacto? Os ligamentos e os tecidos que estão no meio dessas duas lâminas de ligamento. Esses tecidos são vascularizados. Então, aí você já... O que acontece quando você machuca um tecido altamente vascularizado e inervado? O que você acha? Dor, hemorragia, pode ser hemorragia? Não chega a ter hemorragia, mas quando você força uma parte muito vascularizada, pode formar um edema, que é característica de inflamação. E a dor relacionada à inflamação e relacionada à compressão desses nervos também. Então, isso é uma das coisas que acontece. Então, quando tem esse desarranjo, quando a gente desloca esse disco, o que vai ocupar o lugar do disco são esses ligamentos e os tecidos retrodiscais dessa zona bilaminar, entre essas lâminas de ligamento. Estou voltando lá. Só para a gente não perder o fio da meada, e aí, ó, eu estou vendo agora, são 10h52. Eu termino esse assunto e a gente fecha esse vídeo onde parar. Depois a gente faz outras partes. Porque não deu tempo. Eu dimensionei mal, mas também não dá para a gente correr nessa parte que é importantíssima. Existem dois tipos desse desarranjo, desse deslocamento do disco. Ó, vejam, aqui nós temos, só para relembrar, nós temos aquela imagem que é do desenho que vocês acabaram de ver. Ah, vocês não estão vendo, né? Não. Eu sou um pateta. Tem que falar, né? Não estou vendo. Aqui está escrito tudo aquilo que a gente já falou. Então, aqui temos o disco articular, a borda posterior, zona central, intermediária. Aqui não está marcado, mas é a parte anterior. Músculo pterigóide lateral, feixe superior, feixe inferior. Eu havia falado cabeça superior, cabeça inferior, não tem problema. E aqui a lâmina retrodiscal, inferior, e não está destacado aqui, mas a superior está aqui. E no meio delas, os tecidos retrodiscais dessa zona entre as lâminas, zona bilaminar. Desses desarranjos, no livro está escrito assim: desalojamento do disco articular e deslocamento do disco articular com redução e deslocamento do disco articular sem redução. Esse desalojamento a gente quase já não fala mais. A gente já parte direto para o deslocamento, mas é só vocês entenderem que até ele se deslocar, ele vai se desalojando, ele sai do lugar. Ele pode estar ainda entre a mandíbula e a fossa mandibular dorso temporal, mas ele pode estar deslocadinho, mas ainda no meio, ou seja, ele está desalojado. Então é isso que o livro fala, mas a gente já não classifica mais, tanto é que eu vou pular essa parte. Eu quero mostrar para vocês isso aqui. E esse disco articular, na hora... Veja essa imagem aqui de baixo. Essa aqui. Nessa imagem, ele já está diferente daquele desenho que a gente fez. E daquela outra imagem. Está mais para frente, mais para anterior. E nessa região, o que está ocupando esse lugar aqui, certamente são os ligamentos e os tecidos retrodiscais dessa zona bilaminar. Aqui é uma foto de uma dissecação de peça anatômica, né? Então nós temos aqui a cabeça da mandíbula, o disco aqui, ó. Totalmente. E aqui o tubérculo articular. No corte não tá tão didático, mas é isso que tá acontecendo. Dá pra ver? Tá bom? Dá. Direitinho. Ó, cabeça da mandíbula, disco. Aí aqui, ó, banda posterior. Talvez aqui a... A intermediária e aqui a anterior. E aqui o tubérculo, que está diferente do desenho.
Talvez pelo jeito que foi feito o corte. E aí, como eu falei, desloca o disco. Ele fica para frente. Voltando lá para o desenho, só para a gente poder entender. Eu vou tentar desenhar esse disco deslocado, tá? Vai ser fácil não, hein? É, eu faço. Na lousa eu já faço isso há muitos anos. Aqui que. Ó. Fazer um negócio assim mais rápido. Aí não vai dar pra pegar, não, vai, Catarina? Dá pra mudar de lugar. Vocês estão vendo aqui o desenho, irmão? O disco, quando ele está deslocado aqui, aí, como eu falei, aqui ficam os ligamentos esticadinhos, né? Super esticado. E aqui os tecidos. Quando a cabeça da mandíbula tá. Lembra que vocês aprenderam na aula de oclusão? O que é definição de RC, etc. Lembram disso? Quando a cabeça da mandíbula ela tá na posição mais superior e anterior, tangenciando a borda posterior, quer dizer, tangenciando anteriormente a parede posterior do tubérculo articular, a gente diz que está numa posição de eixo terminal, né? Não sei se o Leandro falou esse termo. Mas Falou com falou de eixo terminal de rotação. Nessa posição, o que vocês imaginam? Que a pessoa está com a boca fechada ou aberta? fechada. Fechada. Só que o disco está anteriorizado aqui. Bem, imagina isso. Aí eu preciso fazer esse movimento. Eu preciso abrir a boca. Ou abrir a boca ou fazer uma protrusão. Fazer esse movimento. Percebem que o disco estando à frente é como se tivesse um obstáculo ali que está me atrapalhando essa minha cabeça da mandíbula de fazer essa trajetória aqui. É cirúrgico, professor? Não, ainda não. Isso aqui é muito prevalente, é muito comum na nossa clínica. Vocês vão ver isso. Eu acho até que eu desloquei um disco meu. É que agora não faz mais barulhinho, mas. Imaginem que essa pessoa está tentando abrir a boca. Pelo menos nessa ATM aí desse lado. Do lado direito, por exemplo. Está tentando abrir a boca. Esse desenho aqui que mostra a ATM fisiológica, na hora que esses músculos contraem e tal, esse músculo, cabeça superior e inferior, contrai, a resultante é a mandíbula ir para frente de um jeito assim tranquilo, porque não tem nenhum obstáculo aqui na frente, não tem nada atrapalhando a trajetória dessa mandíbula, vamos dizer assim. Já quando o disco está deslocado, além daquele problema que a gente falou que pode causar dor por estar esmagando ligamento e tecidos retrodiscais, temos um obstáculo aqui na frente. É o disco agora. Então, o que que vocês acham que pode acontecer quando a pessoa tem o disco na frente e tenta abrir a boca? Abrir parcialmente. Abrir parcialmente porque tem uma dificuldade, né? Tem um obstáculo, algo lá na frente, anatômico obstruindo. Então, ela pode abrir parcialmente, vai ter dificuldade para abrir a boca. Concordo? Abrir e não abre. Agora vamos supor, tô precisando que vocês raciocinem comigo, que esse disco está deslocado só de um lado. Vamos supor que fosse eu, só desse meu lado, que é o meu lado direito. Desse outro lado, o disco está no lugar. Aí na hora que eu vou tentar abrir a boca, o que que acontece? Você vai fazer um movimento bem Lado errado. está livre, um lado eu não tenho obstáculo nenhum e do outro lado eu tenho obstáculo. Vocês percebem que eu vou tentar abrir a boca reto e a tendência é essa minha boca desviar para cá, ó. Eu abri ela meio tortinha. Concordam?
gostam de depois pesquisar, pesquisa isso, assim, padrão de abertura de alguém que tem deslocamento do disco. É... Só que assim, vai chegar uma hora, eu consigo vencer esse disco, eu consigo abrir a boca de um jeito que eu consigo ultrapassar o disco, e aí o disco vai para o lugar de novo, na hora que eu estou abrindo a boca. Quando ele vai para o lugar de novo, a gente chama que ocorre uma redução do deslocamento do disco. Entenderam? Ó, tentando abrir a boca, estou com dificuldade. Estou desviando. Na hora que eu venço esse obstáculo, ele vai para o lugar. Na hora que ele vai para o lugar, aquele meu desvio fica reto de novo. O padrão de abertura volta a ficar reto. Então, nesse momento que eu estou abrindo a boca, eu reduzo o deslocamento do disco. Ele volta a posição original. Tá? Ele tem uma dificuldade inicial. Depois que eu venço essa dificuldade inicial, o disco volta para o lugar. E quando eu estou com a boca lá, abertona, eu recuperei o disco e o meu padrão de abertura volta a ficar reto. Vamos ver isso lá no, na apresentação. Aí eu terminando de explicar isso, a gente encerra, tá bom, pessoal? Pode falar depois. Então vejam. Aqui é uma boca fechada. Essa foto aqui é de uma boca fechada. E aqui, essa mandíbula está se tá caminhando aqui, tentando abrir. Então, ó, aqui está lá na fossa temporal. Fossa mandibular do osso temporal. E aí, a tendência é essa, essa mandíbula ir para baixo e para frente. Na hora que ela vem para baixo e para frente, ela encontra aquela dificuldade. E quando ela abre bem a boca, ela vence a dificuldade e o disco volta para a posição original. Só que na hora que ela vai fechar a boca de novo, que é essa imagem aqui, o disco vai escapole para frente de novo. Ele estava à frente, ele é recuperado na hora que eu abri a boca. Na hora que eu vou fechar ele escapole de novo, a gente chama que ele estava reduzido e ele deslocou novamente. Então, quando ele está na posição correta dele, ele está reduzido. Quando ele à frente, ele está deslocado. Então, isso que é o chamado deslocamento com redução. Quando eu consigo, ou em abertura de boca ou em protrusão, fazer o disco voltar para a posição original. Mas na hora que eu fecho a boca, ele escapole de novo. E quando ele é recuperado e escapole de novo, pode acontecer um ruído articular, tipo um cliquezinho, um barulhinho assim da ATM. E aqui aquilo que eu estava falando com vocês. Vai acontecer um desvio no padrão de abertura que depois vai ser corrigido. Esse é um videozinho. Videozinho. Ó, a pessoa tenta abrir a boca, correr, reduz. Aí, na hora que vai fechar de novo, o disco. Isso aqui, eu vou ficar brincando assim com um cadáver, né? É uma peça anatômica. Foi feita uma filmagem de uma peça anatômica. Vai abrir, reduz, abre. E na hora que vai fechar, aparece de novo. Aí na hora que vai fazer, tanto essa na hora que, ó, captura, faz um barulhinho. Na hora que ele escapole de novo no final, ó, faz outro barulhinho. Tá? É um dos ruídos articulares. Aqui é a mesma coisa que está acontecendo, só que para eu conseguir reduzir, nessa outra imagem que vocês vão ver, nesse outro vídeo, eu tenho que abrir muito a boca, eu tenho que buscar o disco lá na frente, porque ele já está mais deslocado ainda. Então vamos ver. Ó. Cadê o disco? Cadê o disco? Está lá na frente, ó. Reduziu só agora. É na hora de fechar, tá pode ir lá para frente de novo. Para frente, não. Direção que o músculo puxou. Direção do processo, para a lâmina lateral do processo pterigoide. Tá? Aí uma coisa que... como é que eu posso dizer? Indicação. Que o dentista me deu que melhora assim, essa questão
É para eu me policiar, para eu lembrar, tipo assim, manter a boca, parar com a boca fechada, assim. Manter um espaço entre os dentes quando eu tiver com a boca fechada. Por que ele te recomenda isso? Porque ainda comprime tanto, assim, né? Para não diminuir o espaço muscular. Eu nem sei se não é isso. Ficar apertando essa banda posterior. E para você também não isquemiar aquilo que a Cristiane falou hoje. Não isquemiar a região de ATM, onde tem o líquido sinovial. Porque senão a ATM fica seca também. Então, quem aperta muito, fica com a ATM mais seca, menos lubrificada. Entendeu? Então, pode acontecer isso dos ligamentos posteriores. Pode acontecer isso do disco. E acontece isso do líquido sinovial que eu falei, de secar um pouquinho mais. Aí não tem tanta lubrificação. Entendeu? Para preservar, aí a gente pede, porque assim, coloca a mão aqui, assim, Catarina, coloca a sua mão assim. Faz também, Cintia. Tem que alçar para ela. Só que, ó, por dentro, não encosta em dentes. Deixa os dentes desencostados. Aí, vocês encostam dente. Encosta qualquer dente. No fundo, em geral. O que que acontece com o músculo que vocês estão sentindo aqui? Na hora que você encosta dente. Tô sentindo uma sete. Pode reparar que na hora que você toca o dente, é como se o masseter fizesse assim. Porque neuromuscularmente, o nosso sistema diz assim, o que liga o músculo é o contato de dente. Dente encostou, o músculo está entendendo que ele precisa esmagar algum alimento, entendeu? Tem algo lá no meio, então precisa esmagar. Por isso, e não precisando esmagar alimento nenhum, eu não preciso encostar dente. Entendeu, Catarina? Eu não vou usar o dente para função mastigatória, não tem porque ele está encostando. Então, tanto para dente, quanto para músculo, quanto para articulação, é melhor ter essa folguinha. Então, é uma das recomendações que a gente faz também. Tá bom? Tá. Eu vou parar aqui, depois eu faço uma revisão sobre o deslocamento do disco com redução. Mas eu vou pensar num outro momento para a gente continuar essa aula, que já ficou tarde. Tá bom? Tá bom. Eu mando lá no grupo, eu vi que nem todos estão aqui, mas eu mando lá e a gente depois conversa. Eu também estou cansado, já são 11h10, né? E aí a gente conversa de um jeito mais produtivo. E depois eu quero saber de vocês se deu para entender completamente, se não deu, a gente tira dúvidas. Alguém está mandando alguma? Alguém escreveu alguma coisa? A Renata mandou aqui, então. Ok, beleza. Então tá. Então eu vou encerrar por aqui. Depois a gente faz uma parte 2 e, se preciso, uma parte 3. Mas eu quero. É que essa parte de introdução demora muito, porque eu tenho que ambientar vocês nessas questões anatômicas, etc. Mas daqui para frente vai ser mais tranquilo. Tá bom? Tá ótimo. Boa noite para vocês. Aí a gente negocia lá no grupo de WhatsApp que momento a gente consegue fazer essa segunda parte, tá bom? Tá bom. Obrigado aí pela atenção. Boa noite. Vamos pensar nas dúvidas aí. Se tiver dúvidas, vamos tirando aí, tá bom? Tá ótimo. Bom? Tá bom. E vocês, boa noite. Tchau, tchau. Boa noite. Eu vou interromper, eu vou cancelar a reunião aqui. Tchau.